Nós captamos uma transmissão de alto ganho. O ponto de origem é em algum lugar na costa, próximo ao cosmódromo. É, Rasputin, a mente bélica de inteligência artificial. Se estou entendendo direito, é um chamado de emergência. Tem tão poucos fãs de balé hoje em dia, Guardião. Seria uma pena perdê-lo. Eita, Ney. Cheguei em casa agora. É, agora o carro ficou bom. Não, aquele não, aquele é zoeira do fundo. Fui lá, comprei uns parafusos pra botar no protetor do carro. Que tava lá, perdeu a rosca. Eu falei, vou botar logo. Comprei uns parafusos novos. Fazia a rosca. Aí botei lá, comprei o parafuso. Amanhã leva lá pro cara fazer a rosca. Botar o parafuso. Porque o... Não! R$800! Fui ali no ferro velho aqui perto de casa aqui, comprei um ali, um bom. Aí a única coisa que tive que fazer foi de trocar a frente da caixa de marcha, porque era um modelo diferente, que era com sensor ABS. Meu carro não tem um ABS. Aí trocou a frente, pronto. Botamos no lugar. Tá lá, direito. Não, se a caixa de marcha porra, fosse uns 2.000, nova na concessionária, eu comprava, sem reclamar. Mas 11 conto dá não. É. Economizei o quê? Economizei 10 mil na concessionária. Se fosse comprar uma nova. É, eu comprava outro carro. Eu tava sacaneando com o mecânico lá. Porra, eu falava, tem uns três relógios na rua que eu sei que é do mesmo ano que o meu. A gente vai lá, rouba o carro, arranca o canto. A gente pega o canto, aí devolve o carro. Também agora vai acabar o barulho. Porcaria do parafuso do protetor do carro saiu. Fugiu. Fora. É, as roscas já tudo sumiram já. Não, até que não. Até que é parafuso de ferro mesmo. Mas só que como o carro já tava afrouxando mesmo. É, a rosca do negócio é ruim. Aí eu peguei. Comprei um parafuso, comprei o kitzinho pra fazer rosto. Aí comprei o parafuso e ia botar. Eu peguei um parafuso lá, falei, porra, vou fazer na maior medida aqui no kit. Só que eu peguei o parafuso aqui, muito grande. Melhor pegar um menor. Aí cheguei em casa, fui ver o tamanho da medida na chave, parafuso 17. Dá pra levantar o carro agora com esse parafuso. Já escutaram o novo áudio aqui, saiu já? Novo áudio, que tem que vir no meu mundo. Eu vou escutar agora aqui. Aqui tem que ter mais 3 áudios. Ah, dois. E aí, tem esse rádio que eu acho que vem.
Será? Eu tô achando também que fizeram da máquina também. É, o caldo. Ok. Saiu alguma coisa da mãe falando? Dando pista de que seria? Cara, pelo que o diálogo de Neon Muna, tá falando muito sobre a Silva. Então, creio eu que seja algo envolvido a Silva. Aí, muita coisa envolvendo a Silva no diálogo. Deixa eu escutar o último diálogo. Tá escutando? Apagaram o registro do Rasputin de Neon Moon. Viu, Gil? O que vem na loja aí? Pular a corda. Aham. Oh, dei pra ver o mini pardal.
Tira em mim aqui. Eu não. Eu me embazuquei, acho. Ô louco, mano, esses caras dão um tiro na gente.
visão caiu. Beleza. Sniper. Thank you.
saber fazer nada. Estão vindo. Nossa, esmagou eu. Gil? Pra mim, acho que tava só... eu e o Lucasão, acho que antes de ontem, jogando no Neomundo lá fazendo o bagulho. É, tava dropando munição de andar a cada 3 missões de mundo era uma. Não, é aquela missão de lendária que dropa o borda vermelha. Na missão. A missão. Cada 3 missões que a gente fazia, aparecia uma. É pesado? Não, o meu pra mim não veio. Deve estar no correio então. Ah, veio. Dúvida carregada, né? Adepta. Entendido. Tchau. Ah. Veio duas. Que bom ver você. Você ficou mais alto? Ou eu tô ficando mais baixa? Ó, oh, deixa eu perguntar pra vocês. A minha veio com bateria ionizada, repetidor de partícula, demonologista, plantado firmemente, olho de tempestade, recuperação atordoante. Eu vou ver a outra. Deixa eu ver a outra lá. A outra veio
Repetidor de partícula, fusão de projeção, demonologista, plantado firmemente, olho de tempestade, recuperação atordoante, vindicação. É a mesma coisa. Quadrado. É, não, pra mim não veio 1810. Confirmado. Veio 1808. Não sei porquê também. Ah, que é só lixo. Não, eu desconfio de uma coisa, que deixa eu confirmar. Confirmou. Não deu os 200 mil ainda. Por isso. Não, mas aí é culpa da sua luz. Não, tudo não. Eu tô só com a minha secundária e com a minha pesada. Tem o... Que nem lá no anoitecer agora, tá marcando pra mim aqui, de porcentagem pra vir o equipamento 1810, eu tô com 149.780. Quando eu chegar nos 200 mil, que vai vir o 1810 pra mim. Aí ele tem vindo pra mim. Não, porque aí é alto, aí é poderoso. Não, aí é poderoso que ele tá vendo. É, pode ser assalto, é, também. Não, o que tá vindo pra mim é 1808. 1808 tem vindo pra mim sem parar. Agora, quando vem daí esses alto nível de atividade, estão vindo 1810. Volte quando precisar, Quartião. É, mas a armadura... Desde ontem começou a cair as coisas em 1810. Eu fiz desafios da eternidade, veio 1810. Aí eu fiz o antes do reset, que eu não tinha feito semana passada, o anoitecer, só que no modo mais fácil, lá 3, 4 vezes, viu 1810 também. Aí eu infundi aqui com a minha... Podemos começar então? Nunca imaginei que viveria para ver o retorno da treva. Se a gente fizer, acho que um anoitecer no modo mais fácil, já dá os 200 mil. Você tá... Vamos começar. Legal. Thank you.
imaginei que viveria para ver o retorno da treva. E o pardalzinho aí? Aí compra o...